material exclusivo na tela para vocês. Quando eu falo isso, são imagens inéditas que mostram a ação de traficantes armados com fuzis e pistolas em diferentes pontos de São Gonçalo. Você vai ver as cenas fortes de bandidos executando dois integrantes de uma facção rival. A reportagem é dele, Jackson Silva. Rodô. As imagens impressionam. Quase 30 traficantes fortemente armados correm pela favela conhecida como Rua da Feira, no bairro Vermelho, uma das mais violentas de São Gonçalo, na região metropolitana do Rio. Esta moradora, que estava no ponto de ônibus, se assusta e deixa o local enquanto o bonde do tráfico circula normalmente em plena luz do dia. Os criminosos atravessam para a favela da Coreia, no Pita, bairro vizinho controlado pelo mesmo grupo da facção Amigo dos Amigos. São Gonçalo é um dos maiores redutos de traficantes que fugiram de áreas com unidades de polícia pacificadora. Há mais de 10 anos, milhares de moradores sofrem com a violência dos bandidos que disputam o controle da venda de drogas. Repare estas imagens, que são fortes. Traficantes do Comando Vermelho torturam um homem apontado como integrante da facção rival. Pegamos esse alemãozinho aqui na Roda da Feira. Isso, otário. Otário. Tiros são disparados. Os bandidos também são acusados de envolvimento no sequestro de uma van escolar na última sexta-feira. É triste, 6 horas da manhã, você colocar o seu filho para estudar. Você pretendendo sair para trabalhar, você recebe essa notícia. A ousadia dos criminosos não para por aí. Eles também são os responsáveis pelos roubos em vários pontos de São Gonçalo. Este vídeo mostra um dos integrantes do grupo entrando em uma farmácia. Ele está de boné e chega com uma bolsa. Se aproxima do caixa, mostra a arma para a funcionária e anuncia o assalto. O criminoso circula pelo estabelecimento e rouba os clientes. Depois, pega os produtos da farmácia, coloca na bolsa e foge tranquilamente. A ação do bandido aconteceu na última sexta-feira, no bairro Pita, controlado pelos traficantes. Todas as imagens estão sendo analisadas pela Polícia Civil.